Bom dia, meu nome é Eliene, eu tenho 32 anos. Com 29 anos eu descobri que estava com câncer de mama. E eu fiz o tratamento das quimio vermelhas, das quimio branca, da amarela, tomei várias quimioterapias e só que eu tenho metástases. E nada resolveu. E desde do ano passado, de setembro, que eu descobri que já tá na cabeça, no meu lado, aqui do lado direito, tamanho de um ovo de uma galinha. E tá crescendo cada dia por falta de medicamento. O único remédio que existe para mim está na justiça. É o Katsila. Eu entrei desde setembro. O juiz vem negando. Ele alega que pode dar toxicidade pulmonar e ter a facilidade de eu morrer. Só que o médico falou para mim que é o único medicamento que tem. E como outros remédios, como outras químicos, pode dar. Como que se diz? Alguma reação, efeito colateral, mas ele disse que é o único remédio que pode me salvar. Não tem mais. Existem várias químios para mim pela rede pública, mas como está na cabeça, eu não posso tomar nenhuma. Só existe esse medicamento, Katsila. Ele custa uns 18 mil para tomar de 20 em 20 dias até o resto da minha vida. Só que eu vou lá, eu levo os laudos do médico e o juiz nega. Eu tenho todos os papéis aqui, ele nega e cada dia que passa eu tô morrendo. Eu queria pedir ajuda de alguém que possa me ajudar porque eu tenho uma filha de 5 anos e tem minha mãe. Eu sou de Oroz, tive que vir morar aqui, pagar aluguel, ganho um salário mínimo só. Não, não é um amparo social, eu não tenho um décimo. E disso que eu sobrevivo, pago aluguel, pago remédios. Tive que fazer mês passado tomografias particular, porque se for pelo SUS demora mais de anos. E eu não estou tendo mais nem condições de nada, eu estou vivendo porque Deus que me segura, a minha fé. Mas eu queria que alguém se colocasse no meu lugar em saber que você está morrendo dia após dia e saber que tem a medicação e a pessoa não libera, porque se o médico fala que é a melhor para mim, ele sabe que ele estudou. Eu não sei que eu sou leiga, mas o médico sabe. E o câncer, ele tá na minha cabeça. Na mama, se deres para você ver, olha o tamanho que já tá na mama. Já vem de dentro para fora, ó. O tamanho dele aqui, ó. Bem grande e duro. Tem entre a mama, por dentro tá no osso, no fígado, nos pulmão, meu ovário. Tive que fazer rádio para tirar do ovário. Mas nenhum resultado está valendo porque está muito agressivo. E eu quero pedir a vocês, me ajudem, por favor, porque eu estou morrendo. Eu estou morrendo e não sei o que fazer, porque eu vou lá na defensoria toda semana para ir lá. O táxi cobra 60, R$ 70. A gente liga, leva laudos. O juiz nega. Ninguém faz nada, sabe? Às vezes a gente liga na defensoria, às vezes eles nem atendem. Então, assim, eu tô precisando muito, porque é minha vida. Eu venho pedir um pedido de uma mãe desesperada. Eu não quero morrer, eu quero viver.
Obrigada, por favor, se alguém ver esse vídeo, me ajude.